Hoje nós vamos conhecer os animais da fazenda. Vaca, cal. Se você gosta de animais, deixe o seu like, se inscreva no canal, ajude o nosso canal a crescer. A vaca é um animal dócil que vive na fazenda. Delas são retirados o leite e a carne. Pato, duck. O pato é uma ave robusta e seus pés servem para nadar. Porco, pig. O porco é um animal que vive na fazenda e se alimenta de restos de comida. Cavalo, horse. O cavalo é um animal muito utilizado na fazenda e vive em média 30 anos. Ovelha, sheep. A ovelha é um animal dócil que nos fornece a lã, o leite e a carne. Galinha, chicken. A galinha é uma ave de penas que produz ovos e se alimenta de insetos.
Coelho, rabbit. Coelho é um animal fofinho, que se alimenta de plantas e é muito ágil. Gato, cat. O gato é um animal doméstico criado dentro de casa e o seu barulho é o miado. Cachorro, dog. O cachorro é o animal doméstico mais conhecido e o seu barulho é o latido. E se você gostou desse vídeo, não esqueça de curtir e se inscrever aqui no canal.